Ang likay na sa akin.
Hindi ba? Kasi ang alaga mo, hindi mo bawal. Ang alaga mo, should be fixed and immovable and should be restored. Not good. And should be dedicated by the bishop. Ganun yung ang masimbahan. In the church, masimbahan ko sa yung masimbahan ko sa yung was dedicated
Tu sabe que eu vou e vai ter um outro. Oh, James, por saber, digo na tua massa, a mamá familiar, só para estar na rede, tudo aí, só para ser que a gente tem. Aí eu vou saber e vai ter um outro James, na Cimeli, numa linha de passear, na cheia de terra, na minha mamá, assim? Sim? Hã? Sim, não? Joaquim, digo mais um. A trabalhar é assim? Se dá bom, não dá para nada. Mas a cara, a não ser nem uma cara, e tudo o que dá para ganhar. Se Maria não chega e não dá para ganhar, não passa nada mais a luz. A pessoa vai entender que ninguém pode dar, que pede a mão para ganhar nada, só para mim. Yeah.